Olá amigos e amigas, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Convido a todos vocês a vir conhecer esse universo mágico que é colecionar cédulas e moedas. E no vídeo de hoje estarei apresentando para todos a moeda de 5 centavos do ano 2005 da segunda família do real. E irei apresentar defeito que faz com que essas peças seja cobiçada e bastante procurada pelos colecionadores. Temos aqui uma peça de 5 centavos da data 2005, produzida pela Casa da Moeda do Rio de Janeiro, para circulação comum aqui no nosso país, que foi de 2005 até os dias atuais. Temos nessa peça a tiragem, que é de 230 milhões de unidades e 140 mil, uma tiragem muito alta. Por esse motivo, é bem comum de você estar recebendo essas peças de troco no comércio do dia a dia. Se ela não apresentar nenhum tipo de defeito, o seu valor numismático é muito baixo. O seu padrão de giro é no reverso moeda. Quando ela é reverso moeda, temos que girar essas peças no eixo vertical, que é de cima para baixo. Você deixa a palavra centavo nessa posição, bem alinhada, dá o giro nesse sentido. Se a imagem do tiradentes na sua peça é como essa minha, ela possui o averso comum. O que é de se esperar nessas moedas? 99% de suas peças vai sair com a figura do Tiradentes nessa posição. Do anverso para o reverso, temos também seu reverso na sua posição normal. Essa peça aqui é apenas um exemplo para aqueles que estão iniciando, sabem identificar o defeito que eu venho aqui apresentar para todos vocês. Temos aqui, meus amigos, a moeda em destaque no vídeo de hoje. Essa peça ela possui uma anomalia que, se você não prestar atenção, deixa esse detalhe passar despercebido. Temos aqui vários riscos que foi o cunho que marcou o seu reverso. Temos aqui, rente ao valor facial de 5, temos risco aqui dentro. Temos outros passando aqui no final dessas linhas que representa o Cruzeiro do Sul. E mais detalhado, temos aqui o traço entre a bandeira do Brasil e a palavra centavos. E aqui, na linha do Cruzeiro do Sul, temos esse cunho marcado bem detalhado. É uma peça diferenciada das demais, sendo que minha peça comum, ela não apresenta esse tipo de defeito. E por esse motivo, essas moedas ela tem bastante procura por aqueles colecionadores que procura moedas com anomalia. Como vocês podem observar, as duas peças posicionadas na esquerda da sua imagem, temos ela sem nenhum tipo de defeito. Já na direita, temos essa anomalia de cunho marcado no reverso. Uma peça significativa. Quando dou o giro para o seu anverso, temos aqui o anverso comum e temos também a marcação da data, que é bem comum de estar aparecendo nessas moedas de 5 centavos da segunda família do real. Temos aqui 2,0 em cima do triângulo da Inconfidência Mineira. O destaque principal está aqui no seu reverso, que não é fácil de você estar adquirindo essa peça com esse cunho marcado bem expressivo, principalmente na parte de baixo aqui da moeda. Temos aqui na linha do Cruzeiro do Sul vários riscos bem significativos. E aqui temos um rastro que pega a legenda centavos até a bandeira do Brasil. Essa peça aqui, ela não está catalogada em nenhum catálogo. Por esse motivo, o que dita é a base de valores que o mercado é aplicado em cima dessas moedas. Essa peça aqui, muitos colecionadores nem têm conhecimento desse detalhe. Já outros têm um grande conhecimento e temos também outras datas com esse tipo de anomalia. Temos aqui um cunho marcado em vários lugares. Essa peça ela gira em torno de 10 até 20 reais, podendo ter uma variação tanto para mais quanto para menos. Isso depende muito da necessidade do comprador e do vendedor para ter essas moedas na sua coleção e também a demanda e a procura no mercado.
Nem sempre, quando você vai querer comprar uma peça, ela vai estar disponível, ofertada, tanto nos grupos de WhatsApp e nem Facebook. Por isso, há grandes anomalias com variações de valores, umas mais significativas do que a outra, porque são moedas muito difíceis de estar encontrando. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou desse vídeo, dê aquele joinha, compartilhe esse vídeo com seus amigos em suas redes sociais. Se inscreva no nosso canal, ative o sininho para que quando novos vídeos forem lançados, chegue você em primeira mão. Fique com Deus, um abraço e até a próxima.